Desejar a você nesse novo ciclo, quando então já alcançado os sonhados 15 anos, só felicidade e muita saúde. Tudo que peço a Deus é que a conduza pelo caminho da retidão, amando o próximo, sendo uma pessoa de coração bom, sem julgamentos e discriminações de qualquer natureza. A sua felicidade será sempre a de sua família e somos só gratidão pela filha que você é. É com todas as suas qualidades e também com seus defeitos, especialmente aqueles próprios dessa idade de vocês, né? Hoje, nesse dia tão especial, queremos presentear você com uma joia. Porque essa joia representa muito do que vemos nela. Opa! Você, Nanda, é de fato o nosso diamante lapidado. O diamante que é símbolo da durabilidade e da constância. E assim é perfeito para representar o amor eterno, durável e constante que sentimos por você. E essa é a homenagem que eu queria fazer para ela, porque é uma filha muito amada. In this world I'm living in, I'm fine.